extrato. Continuação do audio tutorial. Olhei em volta e senti um calafrio percorrer meu corpo. Agora havia 10 ou 11 guardas ao meu redor. Como eu disse, Kazon disse. Simbólico. Simbólico? Fomos presos na mesma. Você ficará aqui até que a princesa possa ser notificada de sua captura. Castelo de Requiem. Pessoal, estamos no castelo de Requiem. Presos. Como é que nós saímos daqui? É só caminhar e esperar que a querida princesa venha ter connosco. Ou com os guardas nos levem a ela. Portanto, norte, oeste, agora norte. Norte. Vou dando assim uns enters para ver se tem alguma coisa para pegar. Oeste, sul. E esperar que aquela rica menina nos mande chamar a Andrómeda, que é a rainha deste reino, criada por Ogma. E chegou. Os guardas que apareceram me agarraram no ombro, cada um aproximando-me da porta da masmorra e subindo as escadas do castelo. Norte. Sempre norte, pessoal. Agora já não estou a controlar, pessoal, agora já é o próprio jogo em cinemática. Com uma música real. Claro que é real, pessoal, mas quando digo real aqui é real de realeza. E olha ali a Andrómeda. Este VIP é dela. Olá. Eu sou a princesa Andrómeda. E posso perguntar quem você é? A mulher com quem eu estava falando era a jovem da visão que a Torian havia me dado em seu santuário. Ela parecia muito menos desarrumada, um belo vestido fluindo sobre o corpo e uma linda coroa de ouro no alto da cabeça. Ouça, Andrómeda, é a princesa, preciso conversar. Ela interrompeu minha divagação urgente. Por favor, acalme-se, ela disse gentilmente. Você não tem nada a temer. Guardas, ela estalou. Vocês estavam machucando esse pobre rapaz? Só fizemos o que tínhamos que fazer, princesa. A voz pouca de um guarda respondeu. Entendo, ela disse, franzindo o nariz com nojo. Você precisa me ouvir pensar nisso, algo deve parecer errado para você. Eu implorei. Você está sendo vago, ela disse. Não estou preparada para falar com você nesse estado. Eu murmurei. Não vamos fazer nenhum progresso, vamos, ela disse com um suspiro e um olhar triste para mim. Por favor, envie-o de volta para a masmorra. Ela se dirigiu aos guardas. Darei ao visitante a chance de se acalmar e depois o visitarei em seu quarto. Talvez ele se sinta mais confortável assim. E voltaram-nos a pôr na masmorra. Outra vez, norte. E outra vez leste, desta vez nem sequer ouvimos as paredes. E daqui a mais ela vai explicar porque é que nós deixámos de ouvir as paredes na masmorra. E também vamos perceber porque é que ela nos voltou a mandar para a masmorra. Parece que ela não foi nossa amiga, mas no fundo ela foi nossa amiga em voltar-nos a pôr na masmorra. Mas vamos já perceber isso. A norte. Oeste, sul, leste. Ai, que até me dá sono estar aqui na masmorra, pessoal. Masmorra é muito chata, pessoal. Não podemos deixar de caminhar, pessoal. Vou pressionando sempre enter com a esperança. Oh, desculpe por assustá-lo. Você quase pulou 50 pés no ar. Andrómeda riu. E é isso, pessoal. Nós estávamos no escuro e é por isso que não tinha aquelas coisas. E ela apareceu do nada. Não ouvi você entrar, eu disse fracamente. Eu não vim da maneira normal, ela riu. Entrei pelas catacumbas. A outra saída, eu perguntei sem fôlego. Existe e você usará para sair desta prisão, ela disse. Tá a ver, ó. Ah, vem nos ajudar. O quê? Eu perguntei perplexo. Depois de me dizer do que diabos estava falando na sala do trono, lembre-se, ela acrescentou rapidamente. Percebi que algo não estava certo no momento em que cheguei aqui, quando e como foi. Para começar, eu nem me lembro de vir aqui. Tenho uma lembrança nebulosa de outro mundo que há e penso ou era um país. Aí está, ela tem memórias ainda do anterior. E ela sente que nós podemos lhes dar respostas a ela. Bem, de qualquer maneira, minha primeira memória sólida é destacar-se no campo ou no campo, devo dizer, Enriquia. Senti medo e fiquei um pouco em pânico, mas de repente tudo ficou melhor. Pacificamente. Não sei se você vai acreditar em mim, eu disse timidamente. Me teste, ela sorriu. Bem, não sei como lhe dizer isso, eu disse. Você está morta.
Ui. Fomos mesmo diretos, pá. Porra, que duros. Morta, ela repetiu com uma voz sombria. Oh, como eu morri? Eu não sei exatamente, eu disse severamente. Como você sabe que eu estou morta? Ela perguntou. Ogma me disse, eu disse. Você quer dizer papai? Meu pai? Aquele Ogma? Não, o Ogma que administra o supermercado do outro lado da rua. Eu pensei sarcasticamente, mas mantive um tom nivelado e apropriadamente solene. Só pensou, mas não disse. Eu gostei desta. Sim. Entendo, ela disse em tom monótono. Ele não me responde quando pergunto sobre todas as coisas estranhas que noto sobre este mundo. Parece artificial de alguma forma. Perfeito demais, às vezes eu acho. Então é no céu que eu estou? Não, não é o céu, eu disse. É realmente uma longa história. E então eu contei a ela sobre a máquina de arte de Ogma. Como a verdadeira ela não tinha conhecimento, não existia mais. Como ela era o produto de quê? Uma simulação em computador? Com toda a certeza de Ogma de que essa era uma dimensão alternativa, realmente não parecia. Em vez disso, parecia uma simulação incrivelmente realista. Foi triste ver seu valente esforço para conter as lágrimas quando percebeu que quem ela pensava que era mentira e que a verdadeira Andrômeda estava morta há muito tempo. Que cena. Ela chegou baixinho. Eu sinto muito, eu disse hesitantemente, não tenho certeza se essa era a resposta apropriada ou não. Por que você me deixou ir livre? Eu perguntei. Eu queria respostas, ela disse. Você as tinha e eu sabia que você me diria o que sabia. Mas eu ia lhe contar de qualquer maneira, eu disse. Ela acenou com a mão com desdém e inclinou-se para mim, colocando um objeto na minha mão. Stratos Creu recebeu a chave da catacumba. Stratos Creu armazenou a chave da catacumba no bolso de outros itens. Esta é a chave da catacumba, ela disse. Tem a forma de um cubo, eu disse. Bem, olha quem passou a primeira série, ela disse bruscamente. Desculpe, não sei de onde isso veio. Acho que é difícil ouvir sobre a própria morte. Ela riu baixinho. Não, este cubo permitirá que você entre nas catacumbas da masmorra do castelo e de uma ou duas outras áreas também. Se você estiver nas catacumbas, ativar o item também funcionará como um pó da luz automático e o levará até onde você entrou nas catacumbas. Usando isso, você poderá sair facilmente deste castelo. Quando você estiver fora, continuará tentando parar meu pai? Eu não gosto disso, não está certo. Você disse que ele está machucando Manamons e as pessoas para fazer meu mundo continuar girando. Isso não está certo. Eu sei, eu disse consoladoramente. Aí está, ela tem uma consciência enorme. Prefere até desaparecer desta dimensão do que estar a fazer mal aos outros bichinhos. Claro que sim. Obrigado, ela disse. Vou conversar com ele. Tem certeza de que é uma boa ideia? Eu perguntei. O que você quer dizer? Ela perguntou. Ele tem muito poder nessa manifestação, ele é basicamente um deus, eu disse. Ele poderia fazer qualquer coisa. Ele poderia até te matar, ela disse, um olhar de horror passando por seu rosto. Ele já tentou no mundo real, eu disse. Prefiro que ele nem saiba que estou aqui, mas acho que é provavelmente demais para esperar. Mas se ele sabe que você sabe tudo, ele pode perder a pouca sanidade que ainda tem. Ok, ela disse. Eu não vou falar com ele. Mas por favor, pare-o. E pronto, pessoal. Como é que saímos então daqui? Exatamente como ela disse. Seu inventário. Inventário. Reserva forte, equipamento, outros itens, licença de nomado, chave de pragas. Gravador de combate, chave da macacelar, chave da catacumba. Chave da catacumba. Selecione a ação que você deseja executar, use. Usar. Entrada das masmorras das catacumbas. E voltamos para a entrada das masmorras. Vamos para oeste. Localização, entrada das masmorras das catacumbas, R. Sul. Anticâmara da catacumba. Novamente para sul. Ou leste. Como é que sai daqui? Mas... a caminho à direita, à esquerda, vamos lá. Arrasta, arrasta, vamos para sul. E estão aqui as escadinhas. Oeste. Colina Shinkon. Voltamos à Colina Shinkon, vamos para sul. Aqui já não vai ter guardas, pessoal, estejam tranquilos. Oeste. Um feroz nível 42, Yamanja te atacou. Pessoal, os Manamons em Reikia não dão para capturar. Inimigo Yamanja causou 42. Se pescou de água, se explosão de bolhas. Toxic Storm, veneno e ar. Usar o Toxic Storm. Inimigo Yamanja, você, vitória. Fluizon ganhou 200. Ursinerator ganhou. Fandomit ganhou. Vibrouch ganhou 200. Obiti. Sul. Está aqui um cara que nos vende. Por favor, pare, eu tenho muitos produtos que podem lhe interessar. Selecione o item que você deseja comprar. Erva, 200 erva forte, 6 erva poderosa, 1000 erva mestra, 1700 moedas total, 500 milagre médico, 2500 ressuscitar, 4000 moedas de ouro. Acho que eu preciso disto, vou comprar disto. Quantos você gostaria de cancelar? 4, 16, 3, 12, 2, 8000 moedas de ouro. 3, 12000 moedas, 2, 8000 moedas de ouro. Dois deles.
Muito gentil, há mais alguma coisa em que eu possa ajudá-lo? Sim. Selecione carga forte, 650 moedas de erva, 200 erva forte, erva poderosa, 1000 moedas de ouro. Talvez. Erva forte, 650 moedas de ouro. Erva, 200 erva poderosa, 1000 moedas de ouro. Erva forte, 650 erva, 200 erva forte, erva poderosa, erva mestra, 1700 moedas de ouro. Erva poderosa, erva forte, 650 erva poderosa, 1000 moedas de ouro. Quanto? Cancelou 8000 moedas. Esqueci muito dinheiro. Gentil, há mais alguma coisa em que eu possa ajudá-lo? Sim. Não. Não. Vamos para leste. Ok. Superou o nível 45 nits e atacamos 2 ou G. Os Manamons em Reikia, que é onde estamos, não dão para capturar. Explosão foi pego em uma teia pegajosa. Selecione uma ação que escolha movimento, precipitação de tempestade, aguaceiro, explosão de bolhas. Selecione inventar, subscrever informação, substituir. Selecione uma mão para substituir por Zek. Entrou. Combuzek, selecione uma mão para substituir por Cluizon. Não posso. Combuzek, selecione, escolha movimento, precipitação de tempestade, aguaceiro, água, questão 15, explosão de bolhas, ato, chique, estou, veneno. Vitória. Leste. Sul. Reikia. Reikia! Estamos em Reikia, pessoal! Helicóptero de volta. Para onde você... Reikia. Vamos voar para Reikia. Estamos em frente aqui a uma coisa similar ao hotel em Reikia. Não é um hotel, mas é parecido. E vamos... Todos os foram completamente curados. Curar-nos. Se você é um ser do mundo exterior, apenas saia. Pronto, pessoal. Vamos gravar aqui. Selecione uma opção. E parar aqui o tutorial em Reikia. Depois, próximo tutorial é seguir de Reikia para a frente. Vamos entrar aqui numa zona muito complicada de jogo para tentar parar Ogma. Pessoal, espero que tenham gostado do tutorial. Fiquem bem. Um forte abraço e bora jogar!